paz do Senhor, estou começando aqui a mais uma live, 10 minutinhos para poder falar tudo, na realidade vou usar 9 porque tem entrada e saída, né? Aguardo de entrada do pessoal, quero trazer mais novidades aqui. É, graças a Deus está bastante pessoas da África, de Moçambique, de Angola fazendo inscrição, estão estudando, estão gostando. É, estou podendo fazer a diferença nesse meu grande desejo. E com esse desejo de trazer mais conhecimento, mais oportunidades, eu vou começar, tive uma ideia, de acordo com um texto de um blog que eu vi sobre cursos online, né? Que a gente tem acompanhado, as novidades, os lançamentos, os mini cursos. Então, eu vou lançar os mini cursos gratuito na escola. Vai ser totalmente gratuito. São cursos rapidinhos. São cursos que vai ter uma apostila dando algumas informações. Um vídeo, mais ou menos 5 a 10 minutos, vão ser rápidos. Onde você vai também poder ganhar certificado e carteirinha de aluno. Você vai ter uma experiência de aula online do qual eu formo. Então, vai ser no Google Sala de Aula, também uma plataforma gratuita, onde tem um aplicativo espetacular, gratuito, onde você pode baixar e fazer todos os cursos. Esse vai ser um primeiro. Toda semana eu quero lançar um novo, vai ser como formar igrejas através da internet. O objetivo meu é trazer conhecimento desse desenvolvimento, porque tem muita gente falando sobre live, como fazer live, tem muita gente boa falando, mas não tem um objetivo principal, que é o evangelismo. O meu pastor, o conselheiro, já está fazendo isso, parece que já Deus tem despertado, e eu quero trazer o conhecimento para que você possa ser um instrumento para formar igreja em locais que não tem igreja. Nesse curso eu também estou falando onde no Brasil não tem igreja nenhuma, por incrível que pareça. As pessoas pensam não vai ter igreja lá no Amazonas, lá no meio do Pantanal. Sim, claro, no meio do nada, né? Não vai ter nada, não vai ter nem gente. Então, como mais formar igreja? Mas, por incrível que pareça, a última pesquisa que eu fiz de anos, espero que seja diferente, que eu vou atualizar agora. Fiz a pesquisa. Existem cidades dentro de capitais. Há uns anos atrás, quem me despertou a primeira vez isso foi a Convenção Batista, que descobriu que no sudoeste de São Paulo, do estado de São Paulo, tinha cidades que não tinha igreja nenhuma, cidades pequenas que não tinha igreja nenhuma, e que as pessoas que aceitavam Jesus ouviam pelo rádio, agora com a televisão, com a internet, tinham que viajar para cidades vizinhas para poder ter acesso à comunhão numa comunidade cristã. E por incrível que pareça, depois de muitos anos, claro, eles fizeram igreja nessas localidades, mas ainda continua. Existe no Rio Grande do Sul 3 cidades. Espero que já nessa próxima pesquisa minha, essas cidades já tenham igrejas. Mas entre no Nordeste e também no Rincão do Nordeste, Fundão do Nordeste. E no Rio Grande do Sul, por incrível que pareça, Rio Grande do Sul tem 3 municípios que não tem igreja nenhuma. Tá, uma delas, inclusive, nem igreja católica tem. São municípios realmente novos, que tem poucos anos, mas que não tem uma formação de igreja evangélica, não tem uma comunidade evangélica. E isso me preocupa, porque a gente que é formador de pessoas que estão estudando a palavra, que estão formando pessoas que vão conhecer a palavra de Deus, quero despertar para isso. O que adianta você ter uma igreja? Tem ruas aqui, como no Brás, em São Paulo, só na avenida principal ali tem mais de, uns 20, 30 igrejas, né? Uma do lado da outra. Tá bom, é um bom local, né? Tem uma bênção e tudo mais, tem todos os estilos de confissão religiosa. Beleza, mas e os locais que não tem? Muitas vezes tem bairros que a pessoa tem que andar longe. Né? Nas chácaras, né? Cidades do interior que às vezes tem poucas denominações, tem poucas igrejas, e aí de repente você pode despertar isso, a fazer esse trabalho. Com essa técnica que eu estou ensinando nesse mini curso e também no curso de comunicador virtual, eu explico para você como você alcançar essas cidades. Através da internet, através do poder da internet, não é só fazer live. A pessoa fala assim, não vou fazer live para que possa chegar o evangelho. Legal, ótimo. Como eu sempre discuti com os grandes pregadores. É uma maravilha pregar, levar a pessoa a Jesus, mas e depois? E depois que a pessoa aceitou Jesus, como é que vai ficar? A pessoa vai ter o compromisso, você gerou um filho e vai abandonar esse filho?
Né? É como eu falo no curso, você quando solteiro, você começa a conversa com uma garota, com um relacionamento, e depois quando chega na hora H de começar a namorar, que tá aquele relacionamento, ela se agradou de você, você abandona ela. É assim que acontece em muitas igrejas, através da internet, onde levam a palavra, pessoas estão longe, né? Ah, porque está muito longe, não tem como formar igreja, não tem como ir lá. Hoje, com a internet, não é preciso mais ir lá. Você pode fazer a reunião, a formação de obreiros online à distância. E nesse curso, mini curso, eu estou explicando esse desmembramento, esse despertamento para a necessidade, para a carência do evangelho. Tá? A internet tem chegado aos lugares mais rincões, né? Às vezes na chácara, eu estou aqui na chácara, num lugar no meio do mato aqui, tem internet, tem fraco, mas tem internet. Então, ou seja, as pessoas hoje estão com acesso à internet, então temos que aproveitar a tecnologia para não só levar a palavra de Deus, mas formar grupos, comunidades cristãs nesses lugares, para poder levar, educar, mais do que levar a salvação. É o depois, é o casamento. É você realizar a bênção na vida dessas pessoas. Tá? Em vez de ficar discutindo com outras denominações, correndo atrás, fazendo campanhas e tudo mais para poder atrair mais gente, procura lugares que vão estar mais distantes. E você pode fazer isso à distância. E é isso que eu desperto nesse curso, no mini curso de como formar igrejas pela internet e também na continuidade, num curso maior, no curso de comunicador virtual. Eu quero passar isso para você. Essas lives vão ser para despertar. A cada semana eu vou estar aqui falando através do Facebook, através do YouTube, através dos canais e deixar os vídeos guardados também lá no servidor, na nossa página, para que você possa despertar, para que possa aprender. Lembre-se que todos os cursos, quando você paga um curso, você contrata um curso, você parte desse valor está pagando para que a plataforma continue. E eu preciso da sua ajuda, eu preciso que você ajude. Os brasileiros, se tem condição financeira de fazer o curso, pagar um valor. Ah, mas eu não tenho 100 reais para pagar. Tá, me dê uma oferta, dá um valor e você pode ajudar a sustentar, porque temos irmãos que na África, na Angola, Moçambique, eu quero chegar a Timor-Leste, a outros países em língua portuguesa, para que possam chegar a palavra de Deus e estudar. Irmãos, minhas irmãs, tem sido uma alegria ouvir os irmãos angolanos, irmãos moçambicanos agradecendo pelo estudo que estão fazendo. Eles estão se reunindo com esses materiais e baixando, ouvindo online. A internet ainda que tem lá, eles ouvindo e fazendo reuniões, porque a palavra de Deus está sendo firmada. Nós estamos fazendo a diferença. E com você, brasileiro, eu preciso de ajuda. Pessoas que vão investir nesses cursos na escola. Eu preciso de investidor na escola para manter a plataforma. Eu estou vendo o relatório desse mês, no mês de julho, que estamos terminando, já terminamos o mês de julho, e no mês de julho já não houve condição, eu tenho que pagar do meu bolso. Eu sei que no início a gente paga do meu bolso, mas eu quero pedir a ajuda sua, que você possa contratar um curso, que você possa contratar, fazer o curso, qualquer um deles, e estamos a cada 15 dias, semana a semana, trazendo novos cursos para que você possa ter uma ferramenta melhor, você possa discutir. Ou então seja um investidor. Eu estou te dando a biblioteca. Todos os cursos você tem acesso à biblioteca todinha. Agora se formou 4 mil livros. A segunda biblioteca com mais 2 mil livros. São mais de 4 mil livros que você pode ter. Bom, estamos chegando. Você está vendo o reloginho aí? A 9 minutos. E aí eu quero fechar com você. Então quero pedir a bênção sobre a tua vida. Que você possa me apoiar, desenvolver, divulgar o nosso trabalho, nossa página e divulgar nas redes sociais. Que Deus te abençoe. A paz do Senhor.